Bom dia, pessoal, Metamorfoses Humanas, aqui agora, trazendo para vocês uma receitinha maravilhosa de glacê cozido, pessoal. Vocês vão precisar de três claras de ovos bem grandes, tá? Médios para grande. Aqui tem três claras e 6 colheres de açúcar, tá, pessoal? Eu tô usando açúcar cristal, mas o bom mesmo é usar o açúcar refinado, a nossa batedeira, tá? E uma panela bem sequinha. Não pode, pessoal, ter uma gota de água, ok, gente? A gente agora colocou aqui na panela, tá? A gente tem que mexer muito bem esse açúcar e essas claras. Depois eu já liguei aqui o meu fogão em fogo bem baixinho, pessoal. Bem baixinho, tá, gente? E a gente vai continuar mexendo, tá? Até esta misturinha atingir uma temperatura que não queime o seu dedo, tá, pessoal? Não pode queimar o dedo, você vai experimentar com o dedo. Sempre mexendo para não queimar as nossas claras. Como eu estou gravando sozinha, pessoal, a gente tem que ser muito rápida, ó. Ela vai ficando mais escurinha. Aí a gente coloca o dedinho aqui, uau, já tá bem quente, tá? A gente não pode deixar cozinhar as nossas claras, sempre batendo em fogo baixinho. Tá bom, pessoal? Isso aqui é o nosso glacê cozido. Eu joguei ele agora aqui na batedeira, tá, pessoal? Bem quente, ele fica um pouquinho escuro. Tá um pouquinho escuro, por quê, pessoal? Porque eu usei açúcar cristal, tá? O bom é usar açúcar refinado ou confeiteiro. Ele chega a levantar uma fumaça, tá, pessoal? Que a gente põe bem quente ele na batedeira. E a gente vai bater por uns 4, 5 minutinhos. Gente, ele fica com uma textura leve, tá? Maravilhoso. Bem sequinho, tá, pessoal? Eu vou pegar uma colher aqui para mostrar para vocês. Ele fica bem sequinho, bem firme mesmo, ó, gente. Você pode cobrir bolos, tortas, pode comer com moranguinho, tá? Com frutas. As crianças adoram, tá? Ele fica uma espécie de chantilly. Esse é o glacê cozido.